vai? Eu sou o seu Molina e este é o programa Filosofia Mastigada Engolida. Hoje vamos falar de um filósofo alemão do século XIX, Friedrich Schlegel. Em nenhum outro assunto há menos filosofar do que em relação à filosofia. Filosofar sobre um tema qualquer tem uma carga de filosofia. Filosofar sobre filosofia tem uma carga extra. Porque a filosofia da filosofia potencializa a filosofia num nível filosófico em que a própria filosofia da filosofia não pode se ver filosofada por meros filósofos da cadeira da filosofia meramente filosofática. Não, não. A filosofia que se pressupõe filosófica em termos filosoficamente absolutos tem a tendência de abranger a filosofia em todos os seus aspectos filosóficos, de conteúdos filosóficos sobre temas filosóficos. Em outras palavras, é a filosofia da filosofia sobre a filosofagem filosófica da filosofia. Agora, se você transfere o aspecto filosofático do entendimento raso da filosofia aplicada e desmembra a classificação filosófica da filosofia em todas as ramificações possíveis, aí sim teremos o que se chama da filosofia em sua plenitude. Mas ainda há que se abordar a questão da especificidade filosófica, da especialidade filosofática especializada, sob o olhar da contradição perene que circunda a filosofia, que nada mais é que a porção especial da filosofia genérica, que aborda outros assuntos tangenciais à filosofia aplicada, nos meandros da fagocitose esquemática da filosofia dos filósofos de filosofia de banheiro, o que é o meu caso. Portanto, ainda que se tome como veredito o fato vazio de verdade filosofática no seu conteúdo filosofático, programático, pedagógico, é certo que trazemos ao espectador uma pincelada filosófica que, certamente, nos leva a lugar nenhum. E no próximo episódio falaremos de John Stuart Mill. Não perca! Assista a Filosofia Mastigada Engolida. Toda quinta-feira, um episódio diferente, com um filósofo diferente e um pensamento diferente. Inscreva-se no nosso canal no youtube.com/seumolina. Curta a nossa página no Facebook. Siga-nos no Instagram.